brother, do you still believe in one another? Hey, sister, do you still believe in love, I wonder? Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Começa com vocês, neste exato momento, o primeiro Bota Fora da Chique Decorações. Marcos, já vamos começando aqui 2014 com as turbinas totalmente quentes e com preços maravilhosos para quem está nos assistindo, não é mesmo? Com certeza. É o primeiro Bota Fora de 2014, que vai ser um ano maravilhoso, grandes expectativas, grandes promoções, mercadorias maravilhosas, coisas muito bonitas mesmo, estofados, sala de jantar, acessórios e toda a linha de tapete, cortina, persianas, e é isso aí. Pois é, a Chique Decorações, como a gente sempre fala para vocês, está aqui para deixar sua casa ainda mais linda, ainda mais glamourosa, do jeito que você sempre sonhou, não é mesmo? E aqui você encontra uma equipe maravilhosa que vai sempre te atender da melhor maneira, te dar muitas dicas, mostrar o que você pode, o que, aliás, você pode tudo, né? O que você vai gostar mais para deixar sua casa daquele jeito maravilhoso. Você pode ter uma sala como essa, olha só que espaço maravilhoso que nós estamos. Marcos, vamos falar um pouco desse espaço que a gente está? Vamos falar sim. Esse espaço ele compõe assim, de uma maneira, é um estofado de 2,70 m, ele assim, todo ele em capitonê, é um sofá mais clássico, que você pode misturar também. Aí ele compõe com duas poltronas bem avantajadas mesmo, assim, que elas, assim, dá para sentar até duas pessoas na poltrona. Que delícia! E aí você, assim, é tipo uma namoradeira. Então aí ela tem diversos tamanhos também, maiores, menores, entendeu? Então você compõe um ambiente com tapete tipo persa, com a mesa espelhada de centro, muito bonita, redonda. E os complementos, né? Que seria, você pode compor com puff ou com aquele banco como tá aí mesmo, entendeu? Umas mesas espelhadas, laterais, mesas de madeira. É um espaço, assim, diferenciado, que mesmo sendo da forma que ele está, ele também pode ser diferente. Exatamente, muito diferente. Você imagina como a sua sala vai ficar com um espaço desse? Você pode ter um lustre maravilhoso como esse, você colocar uma árvore, como que chama essa? É uma japonesa, né, essa daqui? Essa é uma planta artificial, um pouco natural e um pouco artificial. E é muito perfeita, é o bambu mussô, entendeu? Isso, aí você, que tinha um nome. Isso, aí você coloca um vaso maravilhoso com os acabamentos que fica assim, que dá um toque bem diferente na decoração, um verde. E por falar em árvores, em plantas artificiais, você encontra uma gama muito grande aqui na Chique Decorações. Você que não consegue, sei lá, porventura, você precisa de plantas, você gosta de deixar sua casa com aquele ar gostoso, você encontra aqui essas plantas que elas são muito perfeitas, né, Marcos? Porque às vezes as pessoas têm medo de comprar e fica aquele negócio pesado, que não fica aquela naturalidade, né? E aqui você tem plantas maravilhosas. É, tem umas plantas dessas assim que a gente conhece que tem um aspecto muito artificial. Então essas são as plantas diferenciadas, às vezes com custo mais diferenciado, mas são perfeitas, né? Então a gente trabalha, tem uma aceitação muito grande. Hoje as pessoas já aceitam muito mais. Então tem. Porque fica muito natural, né? Muito igual ao natural. Isso, tem as orquídeas que são perfeitas, esses verdes mesmo, os bambu, todas as plantas são muito bem acabadas, são de uma qualidade muito legal. Bacana. E eu falei também dos lustres, esse lustre maravilhoso. É lustre de cristal? É lustre de cristais, alguns são de vidro, entendeu? Tem diversos tipos diferenciados. Pois é, isso você encontra tudo aqui, você vai encontrar um lustre aqui, tem esse que é cinza, que é fumê, você vai encontrar transparente, você vai encontrar com bolinha, você vai encontrar do jeito que você quiser. É isso aí, Patrícia. E a gente quer falar mais assim da promoção, falando da diversidade, né? Então assim, os acessórios, espelhos, bandeja, a gente tá bem assim, tá melhorando cada vez mais a lista de casamento mesmo, perfeito, que as pessoas estão fazendo, tá tendo uma aceitação muito grande, por ser um presente diferenciado, acessório, que é aquilo que a pessoa quer mesmo para deixar sua casa
diferente, entendeu? Exato. Decorar de uma maneira legal com os acessórios, entendeu? Então é isso daí. Então a gente quer falar de tudo um pouco, que é tudo que a gente trabalha e a gente vende, que são muitos itens diferenciados. Então a gente procura meio que atropelar, falar de tudo. E aproveitar a oportunidade para estar divulgando, né? Exatamente. E como que vai funcionar o primeiro Bota Fora, Marco? Ó, o primeiro Bota Fora é uma coisa assim que as pessoas esperam, porque já conhece o produto, não é nada de saldo, é mercadoria de linha, é mercadoria que você está atualizada, recebendo, é novidade, com descontos. Descontos especiais que você vai ter, bem desconto, bem interessante mesmo. Reais, né? É, não é nada assim, mas são descontos verdadeiros que a pessoa, ela compra. E ainda sendo no preço à vista, a gente vai estar dividindo em 15 pagamentos. 15 pagamentos, gente, olha que delícia. Eu sempre falo, você vai conseguir colocar a sua casa daquele jeito que você sempre quis, sempre sonhou, pagando, ó, parcelas muito pequenininhas. Vamos falar, vamos mostrar o preço de algumas peças, Marco? Com certeza, vamos mostrar sim. Então vamos lá, e vocês, como sempre, são os nossos convidados. Gostou dessa sala de jantar maravilhosa? Marcos, fala dela e principalmente o preço. Ó, Patrícia, essa é uma mesa de madeira maciça, de 6 lugares, entendeu? A base de madeira e tampo de vidro. Aí ela pode ser, aqui, essa composição é de 6 lugares. Uhum. Então você está vendo, tem 4 cadeiras estampadas e 2 na cabeceira, que seriam as lisas. Isso pode ser, se a pessoa quiser todas estampadas ou todas lisas, entendeu? Então ela é uma mesa, assim, super interessante, de um design super diferente. Ela tem um preço muito especial. Ela... De 4.980, ela tá por 2.920. 2.920? Isso, 2.920. E se eu vier aqui, eu quero comprar esse jogo e que falo assim pra você, Marcos, eu quero fazer em 15 vezes. 15 de quanto, Marcos? 15 parcelas de 194. Gente, fala sério, R$194 a parcela? Fala se não é, cabe direitinho no seu bolso. Cabe e cabe muito. Por isso, você tem que vir aqui para Chique Decorações, porque esse é o primeiro que nós estamos te mostrando. Agora, para onde que nós vamos? Nós vamos mostrar o estofado. Olha só o preço desse estofado, quer ver? E um sofá confortável que nem esse. Ai, gente, é o sonho de consumo de todos nós, não é mesmo, Marcos? Esse sofá aqui, você pode deixar ele o tamanho que você quiser, né? Com certeza. Ele é assim, você pode estar fazendo ele na medida mais ou menos que você consegue encaixar, entendeu? Então ele é bem versátil mesmo. E aí você também tem posições que você pode colocá-lo. Você tem chaise, você retrai a chaise, você inclina, você reclina ou não? Não, sim, ele tem 3 posições aqui, certo? Então ele reclina 3 posições, as chaises todas elas vão alongar, entendeu? Elas saem do chão mesmo para ter um suporte mais, assim, ser mais seguro, entendeu? Uhum. É um sofá super confortável, com assento em mola, é um sofá de 3 metros de largura, pode ser de 2,80, 2,70, então dá para dar uma mudada nele também. Certo, e você também pode mudar a cor, se você não quiser uma cor dessa cor, você pode escolher o tecido e a cor que você quiser. Com certeza. E aí tem também o home, para você colocar, você ter a sua sala completíssima. É, o home é a peça, é o rack com o painel, entendeu? Uhum. É de madeira maciça. Eu gostaria de estar falando o preço dele, que é um preço bem especial. Pode falar. O sofá, é de 490 por 2.990 em 15 pagamentos também. É no suede, no ultra suede, é um tecido super confortável. E o home é de madeira maciça também, entendeu? Tanto a parte do rack como o painel, é de 2.980 por 1.830. Verdade. Também em 15 pagamentos. Então são peças assim chave, é o sofá, é o home, sala de jantar, são as peças que têm preços mais diferenciados e mais interessantes no Bota Fora. Pois é, e lembrando sempre, gente, o Bota Fora da Chique Decorações, o primeiro Bota Fora, você divide tudo em até 15 vezes sem juros. É maravilhoso isso, né? A sua casa ainda mais linda e do jeito que você sempre quis. Marcos, para quem está nos assistindo, o telefone e endereço da Chique Decorações. O telefone é o 3322-1878 e o endereço é na Rua Arlindo Luz, 124, no centro. Bem no centro, viu, gente? Pois é, a Chique Decorações está aqui te esperando para o primeiro Bota Fora de 2014. Venha você para cá também. Música.